Luanda Norte convida. Situada a 380 km da capital de Luanda, a província do Kwanza Norte tem 10 municípios divididos entre os seus mais de 20 mil metros quadrados. Nos últimos anos, o Kwanza Norte tem crescido constantemente, especialmente no setor agrícola, e torna-se cada vez mais num ótimo lugar para se viver e investir. Saúde. Em 4 anos, a rede hospitalar passou de 64 a 122 unidades sanitárias. São 884 camas disponíveis na capital e no interior da província. Infraestruturas de apoio aos serviços materno-infantil criadas em 2012. 16 salas de parto, 8 salas de planeamento familiar, 18 salas de pré-natal e 29 unidades com arcas para armazenamento de vacinas. Educação. 400 escolas e 1.600 salas em todas as sedes municipais. 4.500 professores. Mais de 100 mil alunos matriculados em todos os níveis de ensino. Escola para atender crianças com necessidades especiais, com capacidade para 350 alunos, sob a supervisão de 32 professores especializados. Duas escolas superiores. A Escola Superior Pedagógica e o Instituto Superior Politécnico, que juntas somam mais de 3 mil estudantes. Agricultura. Apoio a 73 mil famílias dedicadas à atividade agrícola. Produção de 700 mil toneladas em 2012, com destaque para a produção de mandioca. Habitação. Programa de Fomento Habitacional do Executivo vai construir 900 fogos em 9 municípios. 450 já estão concluídos. O Programa de Investimentos Públicos do Executivo construiu 234 residências, espalhadas em 6 municípios da província. Vias de comunicação. Reabilitação de estradas e pontes. Estação dos caminhos de ferro que ligam a província a Malanje e a capital Luanda. Águas. Central de captação do rio Mucari. Reservatório com capacidade para 5 milhões de litros. Energia elétrica. Segunda fase da ampliação da barragem de Cambambe terá 4 grupos geradores com capacidade de 175 MW cada. Kwanza Norte. Uma província fértil, de inúmeras belezas naturais e cheia de potencialidades para novos negócios. O Kwanza Norte convida.